Ângelo Rodrigues continua a lutar pela vida no Hospital Garcia de Horta, em Almada, devido a uma infecção grave. Desde que a notícia do internamento do ator foi tornada pública, na passada quarta-feira, dia 28 de agosto, a SIC emitiu apenas um comunicado e fez uma curta reportagem nos seus noticiários. Na manhã desta sexta-feira, 30, Cristina Ferreira quebrou o silêncio sobre o estado de saúde do jovem. É o meu programa da Cristina. Nós não falámos aqui ainda, até por respeito pelo próprio, pela família. Não há nada confirmado, começa por dizer o rosto da estação de Passo de Arcos. Vamos esperar que ele venha um dia ter connosco e nos conte. Não falamos, mas todos os dias nos perguntam como é que ele está. As informações que temos serão sempre divulgadas pela família e pela SIC, portanto nós não iremos divulgar nada que não seja verdade, acrescenta. O ator de 31 anos está internado desde segunda-feira, 26 de agosto, tendo sido submetido a 4 cirurgias. Ângelo encontra-se na unidade de cuidados intensivos a lutar pela vida, na sequência de uma alegada injeção de testosterona.